né, a homenagem, tá bom, gente? Então é só uma formalidade aqui. Declaro aberta a 6ª reunião extraordinária da Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social da 1ª sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovada e solicita a sua subscrição. Está suspensa a reunião. E a proceder à entrega dos diplomas referentes aos votos de congratulações formulados com as irmãs dominicanas da Anunciata pelos 50 anos de serviços prestados à comunidade. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. Então, a presidência convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados e convidadas. Aqui, opa. Águida Clarice Alves da Luz, ministra da Eucaristia, Paróquia Nossa Senhora da Glória. Cadê ela? Pode sentar aí, pastor. Indicando ela aqui. Robson Lourenço da Silva, diácono permanente da paróquia Nossa Senhora da Glória. Irmã Marina Estevam de Jesus, irmã dominicana da Anunciata. Tá bom, irmã Maria Luísa Pires, fundadora da Congregação das Irmãs Dominicanas da Anunciata do Brasil. Padre Ezenaldo Silva Araújo, pároco da Paróquia Nossa Senhora da Glória da Congregação do Espírito Santo. Não tem problema. Solange Josefa Rodrigues, ministra da Eucaristia da Escola de Música, e irmã Rosa Fonte Foster. Padre. Frei Elton Barbosa Damiani, da Ordem Dominicana. Maria Cristina Teófilo dos Santos, professora da creche Centro Pedagógico Anunciata. E Ana Angélica Ribeiro, membro da equipe de coordenação da catequese na Arquidiocese. Nesse momento, nós vamos apreciar a apresentação da orquestra Rosa Fonte Foster.
Obrigado. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a essa audiência, eu passo a tecer minhas considerações iniciais. Depois nós vamos entregar, né? Entrega dos votos, né, as irmãs dominicanas. Um minuto. Fiz um pequeno texto aqui para não perder nada, né, gente? Que senão fica chato. Mas eu estava pensando, né, para a entrega desses votos, né, de congratulação das irmãs dominicanas da Anunciata, 50 anos, né, de serviço prestados à comunidade com uma singela homenagem ao meio século, né, que as irmãs estão no Brasil, e pela escolha de Belo Horizonte como primeira cidade. E, inicialmente, eu tive uma grande dúvida, né? Eu confesso que eu fiquei pensando em como iniciar essa homenagem, já que não é uma rotina do nosso dia a dia nas comissões, né? Nas comissões, especialmente nas comissões de trabalho, dos direitos humanos, da educação, das quais a gente participa. Então, na qualidade de professor que sou, né, professor de geografia, eu recorri ao dicionário da língua portuguesa para buscar uma definição desse substantivo. Congratulações. Né? Qual seria o significado e qual a sua importância? E lá encontrei a seguinte definição. Dirigir cumprimentos através de palavras a alguém pela conquista de alguma coisa. Congratulações por mais essa conquista. Dirigir felicitações, parabéns, saudações e cumprimentos. Por isso, de forma muito simples, eu decidi iniciar meu texto cumprimentando e felicitando a todas as irmãs aqui presentes, na pessoa da irmã Marina, responsável pela congregação. E, além de felicitar e cumprimentar, eu acho que temos também o dever de agradecer, né? Agradecer pelo trabalho prestado ao longo de todos esses 50 anos dedicado à cultura e à educação, agradecer pela caminhada construída, especialmente no bairro Arão Reis, né? Pelo trabalho educacional realizado no Centro Pedagógico Anunciado, lá no bairro Glória, pela Casa da Congregação das Irmãs na cidade de Montes Claros, né, e pela presença também na cidade de Francisco Sá. Ainda preciso registrar que as irmãs também estão presentes na cidade de Vila Verde, no estado do Acre. Né? E eu estive recentemente na instituição, lá no bairro Arão Reis, e apesar do pouco tempo de contato com as irmãs e o pouco tempo que estive por lá, eu pude conferir pessoalmente o trabalho que é desenvolvido por vocês. Como a obra em defesa da educação em prol das crianças, jovens, né, dos jovens em vulnerabilidade social, tem construído cidadãos conscientes. E na Escola de Música Irmã Rosa von Foster, acho que eu estou pronunciando corretamente, né? É isso mesmo, né? Eu tive o prazer de ver de perto o belo profissional trabalho realizado pelo Tony, maestro da orquestra, e também pela professora Camila e o professor Adilson, aos quais tenho minha admiração, apreço e carinho. E a todos vocês eu deixo aqui meu abraço fraterno. Tarefa importante é a de vocês, que é a dedicação, né, para oferecer formação musical e cultural às crianças e aos jovens. E aqui quero render também minha homenagem, além dos professores da escola, à coordenadora irmã Rosilene,
né, que tive o prazer de conhecer somente no dia de hoje. E presenciei ali um processo também de transformação, né, muito além de aprender a tocar, um instrumento que está sendo construído para os meninos e meninas, é uma ponte, com certeza, para um futuro, né? Para um futuro cada vez melhor. Uma janela de oportunidade, um horizonte de possibilidades que só a educação pode proporcionar. As Irmãs da Anunciata constituem uma congregação religiosa fundada na Catalunha, na Espanha, hoje marcado tristemente pelos recentes episódios de racismo proferidos contra um jogador de futebol. Que a gente possa, dia a dia, celebrar as ações da congregação fundada pelo religioso dominicano São Francisco Coul, em agosto de 1856, há 167 anos. A decisão de fundar essa congregação teve objetivo e vem trazendo resultados na realização de missões populares voltadas na formação integral e das crianças e jovens, especialmente nas pequenas cidades. E são por esses motivos que hoje nós estamos aqui na Comissão de Trabalho, da Previdência e da Assistência Social para entregar os votos de congratulações para as Irmãs Dominicanas da Anunciata, pela dedicação, pela vocação desse propósito, por apostar e investir na educação como processo privilegiado de formação das crianças, jovens e adolescentes. E a melhor expressão desse trabalho é sermos agraciados com a apresentação da orquestra aqui na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Nosso país tem uma dívida histórica com seu sistema educacional e para saná-la são necessárias muito mais do que muito dinheiro, investimentos e gestão pública. Será necessário também um esforço coletivo, né, de toda a sociedade brasileira e a colaboração de muitos parceiros como vocês, Irmãs da Anunciata. Com certeza, vocês podem contar com o apoio do nosso mandato, né, nessa luta. Nós vamos estar trabalhando para conseguir, talvez, quem sabe, até um projeto de lei para transformar em utilidade pública, né, porque abre uma série de portas, né, para as irmãs aqui em Belo Horizonte. E eu espero que, em breve, possamos recebê-las novamente aqui nessa casa para outra celebração, o anúncio da aprovação desse projeto de lei, né, de utilidade pública, que poderá colaborar para muitos convênios e para eternizar um trabalho de tamanha grandeza. Então, termino aqui as minhas declarações e convido a irmã Marina. A irmã Marina Estevam de Jesus, para a entrega, né, da singela homenagem, né, dos votos e congratulações. E vou entregar, gente, e vou chamar os demais para a gente fazer uma foto junto aqui. Onde que nós vamos fazer, Miguel? Onde que nós vamos entregar? Aqui na frente? Aqui.
cara roubou. O cara sumiu com meus óculos, eu não consigo ler nada. Nunca. Isso. Eu indago aqui aos convidados se alguém deseja fazer uso da palavra para suas considerações antes da gente escutar novamente a orquestra. E aí, irmã? Irmã Marina. Pode ser essa aqui. Ou se a senhora quiser falar de lá também. Boa tarde a todos, a todas. Primeiramente, eu quero ler, né? A gente não leu ali. Voto de congratulações à Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, atendendo o requerimento da Comissão do Trabalho, da Previdência e da Assistência Social, formulado com base em pedido do deputado Betão, congratula-se com as irmãs dominicanas da Anunciata pelos 50 anos de serviços prestados à comunidade. Palácio da Inconfidência, em Belo Horizonte, 25 de maio de 2023. Bom, me parece que eu não preciso de ter muita... Eu tinha preparado todo um discurso, Betão, né? Mas eu vou ler o meu discurso. Cumprimentando, né, aqui o presidente dessa audiência, Vossa Excelência, o deputado Betão, e em seu nome, Betão, eu quero cumprimentar a cada um dos membros, né, dessa mesa. São pessoas muito caras para nós, pessoas amigas e amigos destes 50 anos da nossa caminhada da congregação aqui no Brasil. E quero dizer, né, para cada um de vocês que é muito bom ter vocês aqui e agradeço, né, em nome das irmãs de coração. Também quero cumprimentar as pessoas que estão nos assistindo ou nos acompanhando agora pela TV Câmara. E me dirijo ao proponente desta audiência, o deputado Betão, ao qual, em nome de todas as irmãs dominicanas da Anunciata, quero agradecer pela propositura do voto de congratulação que nos enaltece e deixa-nos agraciadas nesta comemoração do nosso jubileu de ouro de presença no Brasil. Vou me alongar um pouquinho, mas eu queria destacar aqui, não é, a presença e agradecer a presença da irmã Maria Luísa. Irmã Maria Luísa, que mora em Francisco Sá, Minas Gerais, fez um esforço, né, para estar aqui conosco. Maria Luísa foi uma das fundadoras, juntamente com a irmã Pepe, que também mora em Francisco Sá, mas que não pôde estar aqui neste evento, né? Elas chegaram aqui no Brasil em 1973, sem saber nada, e duas mulheres, né, corajosas, e a gente agradece muito a elas esta coragem, né? Destaco também, agradeço a presença da Escola de Música aqui, da nossa orquestra, dos nossos colaboradores, né, o Tony, Camila, Adilson, que orienta aí essa criançada, essa juventude, né, tão bonita, no nosso projeto Troque uma Arma por uma Flauta. E foi através do professor Tony e também do Landstone, né, que nós estamos aqui hoje recebendo na Câmara essa congratulação. E a gente agradece de coração a vocês, né? A congregação das Irmãs Dominicanas da Anunciata, como já disse o deputado Betão,
Foi fundada na Espanha pelo padre São Francisco Coll. E a congregação nasceu para anunciar a mensagem de salvação a todos, mas especialmente às crianças, os adolescentes, a juventude, através da educação. Que era, naquela época, uma necessidade que era urgente, né? Que o nosso fundador percebeu. Atender a criança sem escola e apoiar a promoção das mulheres sem espaço e sem oportunidade. A intuição do fundador era que, preparando as irmãs para serem boas educadoras e promovendo as mães de família, estaria possibilitando a educação à família inteira. O tempo passou, a congregação cresceu, se espalhou pelo mundo. Atualmente estamos em 21 países, em 4 continentes: Europa, América, Ásia, África. E na década de 70, especificamente, né, em 1973, sob o impulso do Concílio Vaticano II, com um forte chamado a ir a outras presenças, a congregação envia missionárias para outros países, como África, Filipinas e Brasil. Então, como já disse, no Brasil chegaram as duas irmãs, e com a missão de servir o povo de Deus. Assim, o carisma de São Francisco Coll chegou até nós. Muitas irmãs espanholas realizaram a missão aqui e voltaram para a Espanha. Mas eu quero destacar agora as irmãs, né, que estão entre nós atualmente. Irmãs espanholas, né? Que é a irmã Maria Granda, irmã Aquilina, que estão aqui presentes. Irmã Maria Luísa, aqui presente. Irmã Inácia, irmã Inês, irmã Pepe. Somos 15 brasileiras, das quais temos 3, né, em missão fora do Brasil. Como o deputado Betão já disse, já me adiantou, que nós estamos, né, atualmente, temos presença em Minas Gerais, né, aqui em Belo Horizonte, Francisco Sá e Montes Claros, e temos uma comunidade no estado do Acre. E onde nós estamos, nós tentamos levar a alegria do Evangelho. As irmãs consagramos as nossas vidas a Deus para servir o povo. E nesses 50 anos, em diferentes frentes, na Arquidiocese de Belo Horizonte e em outras dioceses onde estamos presentes, realizamos pastorais paroquiais, foranias, formação de catequistas, formação de lideranças, formação de professores, atuação como professoras em escolas públicas, educação infantil, centro pedagógico Anunciata, projetos sociais, atualmente, né, escola de música, aqui presente, o projeto social Aquarela em Montes Claros, o projeto Educar, pastoral da criança, cursos de teologia, cursos bíblicos, atendimento às famílias, crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade, a promoção da mulher, enfermeiras em hospitais, comunidades eclesiais de base e pontinho, pontinho, não é? Então, outras coisas que a gente foi realizando, que nós realizamos no decorrer destes 50 anos. E sempre uma presença marcante, próxima, simples e alegre no meio do povo. Presença nos movimentos de luta por mais dignidade, direitos sociais. Nesses 50 anos, sempre lutamos e acreditamos que devemos buscar o bem de todos, para que todos tenham vida e vida em abundância. Lutamos em defesa da justiça, da paz, da igualdade para todos. Nesta caminhada, muitas experiências bonitas, muita gratidão no coração, muita gratidão a Deus, porque Ele sempre esteve, está e estará conosco.
As dificuldades, desafios, também faz parte do nosso processo. Mas é sempre um motor impulsionador. E nós sabemos que estar ao lado dos mais fracos, dos mais vulneráveis, possibilitar-lhes melhor desenvolvimento incomoda a muitos. A defesa da vida nos motiva, porque toda pessoa é imagem e semelhança de Deus e merece ser cuidada, ser respeitada e ser tratada com dignidade. É assim sempre a nossa luta. Oxalá possamos todos nós, juntos, unidos, lutar por um mundo mais humano, com menos violência, com menos desigualdade social, com direitos mais equilibrados para todos, com escolas públicas de qualidade para todos, em que se valorize a educação, superando a cultura do ódio presente em nosso meio hoje. Buscamos mais oportunidades para os mais vulneráveis, com projetos que promovem a pessoa para o exercício da cidadania, para a responsabilidade de todos e todas sobre este mundo em que vivemos, com tanta miséria, indiferença, preconceitos, desigualdades, onde poucos têm muito e muitos não têm quase nada ou nada. Mas nós que atuamos na base, sabemos dos desafios e desejamos dar oportunidades àqueles que estão esquecidos e muitas vezes invisíveis em nossa sociedade. Hoje, através do seu mandado, deputado Betão, a Congregação das Irmãs Dominicanas da Anunciata, recebemos esta homenagem pelos 50 anos de serviços prestados à comunidade. Te agradecemos a você e a sua equipe e a tantas pessoas que são partícipes nesta história dos 50 anos, aqui representadas, nesta mesa, e pessoas que estão ali, não é, do público. Muitos são os amigos, colaboradores, colaboradoras, benfeitores, os nossos anjos neste caminho, em cada lugar onde realizamos a missão. As irmãs que chegaram primeiro no Brasil contam muitas histórias interessantes que nos fazem rir hoje, né? Mas em muitas situações passaram fome também, né? E muitas dificuldades. Por isso que a gente celebra hoje com um agradecimento, né? Uma gratidão muito, muito grande no coração por tudo, por todos esses anos vividos. E aproveito, aqui tem jovens, né? A nossa escola está cheia de adolescente, juventude já. Eu faço um chamado vocacional a vocês. Reflita sobre o seu projeto de vida. O que Deus quer de você? Hoje se buscam tantas coisas para dar sentido à vida, mas as coisas materiais a gente vai percebendo que não preenche, não dão aquele sentido da vida que muitas vezes se busca. Não preenche o nosso vazio existencial que ronda as nossas vidas. Temos um mundo de drogas, vícios, vida fácil, riquezas, a busca do prazer desmedido, a moda, a beleza, tudo isso vai nos levando a um egocentrismo, não é? Então, olhemos além de nós mesmos e veremos algo mais. Que tal a vocação religiosa dominicana da Anunciata como projeto de vida? Muito obrigada. Obrigado, irmã. Eu vou passar a palavra agora para a irmã Maria Luísa Pires Pires. Sim, Pires Pires. A primeira que cheguei no Brasil, estou crescendo ainda, né? Vim com 28 anos, mais 50, 78, muito poucos. Daqui a pouquinho, nada. Quero dizer para vocês que me sinto muito feliz, sempre me fiz brasileira, claro. E minha pátria é o Brasil.
Em Espanha me cobram, fica aqui, fica. Eu não. O que, que você tem no Brasil? Meu povo, então vai. Então vai, eu venho para cá. Não tenho problema nenhum neste Brasil querido que me aceitou como filha desde o primeiro dia. Estou muito feliz. Não fico devendo nada a ninguém de que não tenha feito, sido generosa e continuo servindo ao Senhor e servindo ao povo de Deus como irmã Marina, nossa delegada agora, nos coloca agora para colocar em dia. Então, fico muito feliz de ser brasileira, de me sentir bem e nunca me arrependi nos 50 anos. Amém, amém, amém. Eu indago se mais alguém da mesa quer fazer uso da palavra. Fica à vontade. Você quer... Ana Angélica, né? Peraí, deixa eu pegar aqui. Isso, que é membro da equipe de coordenação da catequese. É mesmo só uma palavra de gratidão. Queridas irmãs dominicanas da Anunciata, com alegria e gratidão participo desta merecida e justa homenagem que esta casa hoje faz a vocês e a toda a família dominicana. A presença da família dominicana em minha vida se deu desde a infância, quando a congregação, chegando no Brasil, foi residir na paróquia São Dimas, onde ainda moro e participo. As lembranças da infância, em decorrência do tempo, se encontram um pouco embaraçadas. Contudo, guardo no coração algumas imagens que são da alegria, da acolhida, do carinho e do acompanhamento a cada pessoa da paróquia São Dimas. Os que ainda lá residem, desde a época da passagem das irmãs, lhes são muito gratas e reconhecem, como eu, a valiosa e imensurável validade do trabalho de missão e educação da fé lá realizado. Após se mudarem, retornaram à paróquia, em especial a irmã Maria Luísa, no primeiro formação de catequistas, quando eu já, em torno dos 20 anos, para uma formação. A partir desta caminhada, a presença se tornou constante em minha vida, no acompanhamento junto a mim e a muitos outros catequistas, agentes de pastoral em nossa arquidiocese de Belo Horizonte. Minha gratidão é imensa, tanto no trabalho e formação, não só em minha vida, mas na vida de inúmeros catequistas, de inúmeros agentes pastorais, de inúmeros agentes da ação missionária, onde vocês conosco partilham tardes, dias de formação, convivência e acolhida. A presença de cada uma é fundamental na vida da nossa arquidiocese. E o que aqui relato, com certeza, é um grãozinho de areia no mar das infinitas realizações que a família dominicana da Anunciata fazem aqui em nosso Brasil há 50 anos. A cada uma de vocês, a nossa gratidão. Que a missão de anunciar o Evangelho com um testemunho de vida continue sendo fermento em nossa sociedade tão necessitada do Evangelho de Jesus, para que o reino de amor, justiça, respeito, tolerância e vida seja instaurado no meio de nós. O Evangelho de hoje, Jesus reza ao Pai por nós. Pai Santo, guarda-nos em teu nome, o nome que me destes, para que eles sejam um, assim como nós somos um. Elevo hoje a minha prece a Deus em gratidão à presença dominicana e peço que Ele as guarde e abençoe. Então, a minha gratidão é a cada uma de vocês, irmã Maria Luísa e irmã Pepe, né, foram as primeiras, Marina e Mônica, colegas nas aulas de teologia, e as outras irmãs que acompanham a gente aí. A presença de vocês na formação de inúmeros agentes pastorais comprometidos com a vida, com a justiça e com a promoção humana é fenomenal e essencial para nós. Muito obrigada. Obrigado, Ana Angélica.
Eu pergunto se mais algum membro da mesa quer fazer uso da palavra. Só quieto. Depois nós vamos abrir também aqui para quem quiser falar do público, para quem, algum jovem também da orquestra, se quiser falar, tá, gente? Vai pensando aí. Se quiser, o microfone vai estar aberto. O Frei Elton. Excelentíssimo deputado Betão, por meio de quem cumprimento todos os membros desta mesa e o próprio Poder Legislativo, por esta congratulação oferecida às nossas irmãs. Minha saudação e abraço à irmã Marina, irmã Maria Luzia, saudando todas as irmãs presentes e ausentes, mas que recebem também esta homenagem. E a todos vós presentes e que nos acompanham também pela TV Assembleia. Minha palavra é breve. Eu gostaria apenas aqui de marcar e unir, como religioso, membro da família dominicana, o nosso abraço, a nossa congratulação, os nossos parabéns e agradecimento. Agradecimento ao senhor deputado Betão por ter aberto esta congratulação tão importante para nós como família dominicana no Brasil e frades próximos às irmãs dominicanas da Anunciata. E dizer que o que pode causar, de fato, num primeiro momento, até estranheza, de uma casa laica, mas casa do povo, que é a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, casa do povo mineiro, congratular hoje uma congregação religiosa, nos faz recordar as raízes mais profundas do Ocidente, em que os valores do amor e da dignidade da pessoa humana foram valores plasmados pela fé e, num conceito mais amplo, pelo cristianismo. Então, é muito bonito e significativa esta homenagem nesta casa plural. Há uma congregação que também se faz plural na sua presença nesses 50 anos do Brasil, alargando fronteiras, sobretudo na atualização desse carisma, em que recordamos São Domingos, que está lá na base ao dizer que o grão amontoado apodrece, espalhado frutifica. Essas irmãs romperam fronteiras e frutificaram ao deixarem a sua terra natal, a Espanha, e virem semear sementes de paz, de justiça e de amor no Brasil. Insisto, neste mundo marcado pela volta às fronteiras, em que, às vezes, as fronteiras elas são superadas pela tecnologia, pela comunicação que faz a globalização, pela economia, mas consideremos, são fronteiras muitas vezes alargadas pela força do poder e dos interesses hegemônicos. E essas irmãs vêm para o Brasil buscando um poder contra-hegemônico, que é o poder da solidariedade e do amor, se fazendo aqui brasileiras, como tantos brasileiros, vivendo a simplicidade, a pobreza, se fazendo de fato irmãs, como salientou a irmã Marina, daqueles mais empobrecidos. Portanto, alargaram fronteira de modo quantitativo, ao virem, de fato, na superação da fronteira territorial, continental, mas também alargaram fronteiras qualitativas ao assumir aqui, de modo existencial,
uma nova forma de vida, sendo que inclusive muitas, tanto se abrasileiraram, que seus restos mortais foram depositados, estão depositados aqui, nestas terras mineiras, aqui em Belo Horizonte. O caso, por exemplo, da saudosa irmã Rosa. Irmãs que, ao virem para o Brasil, também nesse mundo em que escutamos tantas vezes um discurso sexista, misógino, desde o início dos seus trabalhos, lá no histórico Centro Social Frei José Renato, elas planificaram, executaram, de uma maneira pedagogicamente libertadora, para citarmos a expressão do nosso querido e saudoso Paulo Freire. Eram homens, mulheres, jovens e idosos, sem distinção de sexo, gênero, opção sexual, idade, que de fato trabalharam juntos para transformar expressões e processos de violência e de morte em vida e paz. Mulheres que, numa cultura de ódio, hoje muitas vezes fortalecidas por tantos discursos, elas continuam a levar adiante um projeto de solidariedade, de paz, de desarmamento, de formação de uma nova educação, de uma nova cultura. Expressão antiga e tão atual. Troque uma arma por uma flauta. Troque a morte pela vida. O que está lá no Deuteronômio. Coloco diante de ti a morte e a vida. Escolha, pois, a vida. Assim, nas raízes mais profundas de nossa utopia, quando lemos aquela utopia magistral lá no livro do Êxodo, esse desejo antropológico de vivermos uma terra onde corre leite e mel, em que aqui os nossos povos originários, nesse mundo ainda tão racista, cultivam o sonho de uma economia diferente, de uma forma de produção diferente, de uma forma de produção solidária, em busca do bem viver. Estas irmãs, como pequeninas abelhas, em Belo Horizonte, em Francisco Sá, em Governador Valadares, no Acre, em tantos lugares do Brasil e do mundo, produzem a doçura do mel, do amor, da preservação da vida. Por isso, nosso muito obrigado por oferecerem às irmãs esta homenagem, e que vocês, irmãs, continuem produzindo este mel saboroso do amor universal, do amor que faz com que cada pessoa reconheça a sua dignidade e que a sociedade, sobretudo os empobrecidos, não falem pela voz de vocês, mas o que vocês ensinam, que eles possam ter eles mesmos a sua voz, como estes e estas jovens expressam hoje a sua excelência, nos apresentando tão belas músicas nesse trabalho tão terno, tão simples e, ao mesmo tempo, tão complexo e transformador. Muito obrigado, excelentíssimo deputado Betão, por este reconhecimento das nossas irmãs. E a vocês, nosso muito obrigado e nossos mais profundos cumprimentos e desejo de perseverança nesse trabalho, que, em nome do Evangelho, é uma luta transformadora contra hegemônica.
Parabéns. Obrigado. Obrigado, Frei Elton. Mais alguém, gente, aqui? Se eu quer usar a palavra? É o padre, né? Ezenaldo. Padre Ezenaldo, eu sou missionário da Congregação do Espírito Santo e atualmente pároco da paróquia Nossa Senhora da Glória. Saúdo, em primeiro lugar, o nosso deputado Betão, né, pela iniciativa dessa sessão solene. E saúdo também todas as irmãs dominicanas da Anunciata aqui presentes, as que não puderam vir também, né? Mas também quero parabenizá-las também por esta data, este momento tão importante em que elas celebram 50 anos de presença aqui no Brasil. E as irmãs dominicanas, quando chegaram ao Brasil, elas foram exatamente digamos assim, elas foram morar lá na área, né, da paróquia de Nossa Senhora da Glória, né? Então estão aí há 50 anos dando vida e colaborando nos trabalhos pastorais na nossa paróquia. Eu já passei por várias paróquias por esse Brasil, né? E sempre, eu sempre digo isso, é uma graça quando nós temos na paróquia uma comunidade de irmãs, né? Uma comunidade religiosa feminina que compartilha conosco esse trabalho de evangelização, né? E é o que acontece lá na nossa paróquia, né? Que vem acontecendo durante esses 50 anos. Eu quero ressaltar aqui, né, o carisma destas irmãs dominicanas da Anunciata, né? As irmãs dominicanas, elas, ao virem para o Brasil, elas não vieram para aqui buscando uma autorrealização. Pelo contrário, né? Elas vieram trazendo consigo um espírito de doação, de serviço às comunidades, sobretudo às comunidades pobres, né? Das periferias, né? Se colocando aí no meio dos pobres, aqui em Belo Horizonte, né? Os nossos bairros onde as irmãs estão são bairros pobres, periféricos, né? E o trabalho delas é voltado especialmente para essas crianças e jovens, né, de famílias pobres, né? É um trabalho que vem mostrar para nós, que tem mostrado para nós, né, que as irmãs estão empenhadas numa proposta de transformação da sociedade, né? Nós vivemos num mundo de muita violência, de muita discriminação, né, de muita desvalorização do ser humano, sobretudo daqueles que são pobres, né? Então, as irmãs dominicanas, elas se somam, né, a muitas outras religiosas, missionárias, nesse serviço de evangelização e de transformação da sociedade, né? Eu vejo assim que essa presença das irmãs é uma presença que nos mostra que Deus está sendo glorificado. Deus está sendo glorificado através do trabalho que elas desenvolvem lá no bairro Glória, no Arão Reis. Também já tive a oportunidade de passar por lá umas duas vezes, né? E a gente ouve também o comentário das pessoas, então eu posso dizer isso. E quero agradecer muito por esse convite, pelo convite para estar presente hoje, partilhando dessa alegria aqui nessa tarde. Muito obrigado. Thank you.
Obrigado, Padre Zenaldo. Vou passar a palavra agora para Maria Cristina, que é professora da creche Centro Pedagógico Anunciata. Eu tenho a honra, né? Fico até emocionada. Aprendi muito com elas, aprendo até hoje. Por minha formação hoje, eu sou pedagoga, né? Eu tenho que agradecer muito a elas, porque sem elas eu não estaria aqui, né? Minha vida tinha trilhado em outro caminho, só tenho que agradecer. Obrigado, Maria Cristina. Pergunto se alguém do público gostaria de falar. Não? Da orquestra? Também não? Então, antes da gente encerrar, vamos escutar novamente a orquestra Rosa von Förster.
Obrigado, maestro. Lembrando que tive uma lembrança aqui, que nesse contexto, né, que nós estamos vivendo, que nós passamos nesses últimos anos, em que pessoas poderosas incentivavam as pessoas a terem armas, né, esse projeto é muito importante, né, troca uma arma por uma flauta. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença do parlamentar, dos convidados e do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigado a todas e todos. Muito bem, muito bem.